Olá, queridos amigos, muito bom dia. Dia de Em Família no ar mais uma vez. Vamos falar hoje sobre transparência, um item importante da comunicação. Lucas 23, 42 diz assim, e acrescentou, Jesus, lembra-te de mim quando vires ou quando vieres no teu reino. O Super Sincero é um sitcom brasileiro de comédia exibido originalmente pela Rede Globo nas noites de domingo, dentro do Fantástico, entre 8 de janeiro de 2006 e 9 de maio de 2010. 24 episódios divididos em 5 temporadas. Salgado Franco, que é Luiz Fernando Guimarães, é um homem que não consegue controlar a sua compulsão em falar apenas a verdade, não conseguindo mentir nunca, o que lhe coloca em diversas situações bem-humoradas e também embaraçosas. Para Salgado, a vida é bem mais difícil do que para alguém considerado normal. É desafiador, em um mundo caracterizado por vidas de aparência, sermos completamente transparentes, que é o nível máximo de comunicação, como nós vimos ontem. Mas o que é transparência? Imagina que você é feito de vidro translúcido. Todos os seus pensamentos são evidentes, bem como os seus hábitos e pontos de vista sobre qualquer tema. Não há segredos. Nada pode ser ocultado. Transparência total e irrestrita. Você teria coragem de se expor desta maneira? Se não, penso que essa seja a sua resposta. Que aspectos de sua vida implicam constrangimento pessoal que você gostaria que permanecessem em segredo? Realmente, em nossos contextos sociais, é praticamente impossível conceber a possibilidade de ser 100% transparente. Sim, amigos, a transparência apresenta riscos e nós não estamos preparados muitas vezes para aceitar os super sinceros. Nós temos uma reputação a zelar e assim pensamos ser melhor continuar usando as nossas máscaras. O chamado bom ladrão se arriscou ao se revelar em total transparência diante de Jesus. E foi bem sucedido. Que tal nós avançarmos um pouco mais e chegarmos nesse nível máximo de comunicação que é a transparência, sendo completamente visíveis para o outro e tendo a certeza absoluta de que seremos aceitos e amados mesmo assim.